Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Shirley Borges e na aula de hoje a gente vai fazer esse lindo cavalinho. Ele ficou com 24 centímetros sentado e assim, pezinho, ele tem 31 centímetros. A lista de materiais vai ficar toda na descrição do vídeo, como sempre. E eu quero só dar uma dica para quem tem um ponto um pouquinho mais folgado que o meu. Que compre dois fios para o corpinho, porque olha, só sobrou essa quantidade. Eu fiz todo com fio soft e eu uso agulha 2,5, meu ponto é bem apertadinho. Então, se você tem um ponto mais folgado, quando for comprar o fio para o corpinho, eu acredito que seja bom comprar um pouquinho mais. Então, vamos lá fazer essa aula. Espero que vocês gostem. Se gostarem, é só curtir e seguir a gente aqui. Nós vamos começar agora a cabeça do nosso cavalinho. E para fazer a cabecinha, nós vamos iniciar com 8 pontos baixos dentro do anel mágico. O que que eu faço? Eu não uso marcador, eu uso meu fio como marcador de carreira. Então, vou pegar, deixar ele um pouquinho maior e vou fazer o anel mágico e 8 pontos baixos dentro desse anel. Fecho o meu anel mágico e agora eu vou fazer a sequência de 8 aumentos aqui. Então, vou fazer 8 aumentos e vou ficar com 16 pontos baixos. Finalizei aqui a minha segunda carreira com de 16 pontos baixos. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou partir o meu fio que sobrou no meio e vou dar 5 nozinhos para o anel mágico não escorregar. Então, você vai fazer isso em todas as vezes que a gente começar uma parte do bichinho, você vai fazer essa sequência. Então, na segunda carreira, você parte o fio no meio, o soft é bem mais fácil de partir no meio e dá 5 nozinhos. Se você não usar o fio como marcador, você já pode cortar uma parte dele. E se, como no meu caso eu uso, eu vou deixar ele aqui, sobrando. Agora, na terceira carreira, eu vou marcar o meu primeiro ponto. Eu sempre marco o primeiro ponto, então, mesmo que eu não mostre, vocês já fiquem sabendo. Então, eu marco o meu primeiro ponto e vou fazer a sequência de um ponto baixo e um aumento até o final. E vou ficar com 24 pontos baixos nessa terceira carreira. Um e um aumento até o final. Terminei a carreira 3. Na carreira 4, eu vou fazer a sequência de 2 pontos baixos e um aumento até o final. E vou ficar com 32 pontos baixos. Então, vou fazer 2 e um aumento e volto aqui. Terminei aqui minha carreira 4, fiquei com 32 pontos baixos. E agora na carreira 5, eu vou fazer ponto sobre ponto e vou continuar com 32 pontos baixos. Então agora é só continuar ponto sobre ponto. Finalizei aqui a minha carreira 5 e agora na carreira 6, eu vou fazer a sequência de 3 pontos baixos e um aumento até o final e vou ficar com 40 pontos baixos. Um, dois, três e um aumento até o final. Finalizei aqui a minha carreira 6 e agora na carreira 7 eu vou fazer a sequência de 4 pontos baixos e um aumento até o final e vou ficar com 48 pontos baixos. Um, dois, três, quatro e um aumento até o final. Finalizei aqui a minha carreira 7 e agora das carreiras 8 até a 14 eu vou continuar com 48 pontos baixos. Então, você marca o primeiro ponto e faça agora ponto sobre ponto das carreiras 8 a 14. Finalizei aqui as minhas carreiras de 8 a 14.
com 48 pontos baixos cada. Agora, na carreira 15, eu vou fazer uma sequência de 6 pontos baixos e uma diminuição, e vou ficar com 42 pontos baixos. Marco o primeiro ponto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e uma diminuição até o final. Finalizei aqui a minha carreira 15, com seis e uma diminuição. E agora você corta o fio e finaliza aqui pra gente começar com o outro fio agora. Então, vamos fazer a troca de cor. Então, agora a gente vai fazer a troca da cor e vamos fazer na carreira 16, ponto sobre ponto, só que dessa vez pegando só a laçadinha de trás, tá certo? Então, peguei o fio, passei e vou trabalhando por cima dele pra já ir escondendo. Então, agora eu vou fazer ponto sobre ponto, vai continuar com 42 pontos baixos, só que pegando a laçadinha de trás. Quando eu estiver chegando aqui quase no final, eu vou aproveitar para esconder o fio que ficou da emenda do fio anterior, né? Da cor anterior. Então, vou aproveitar para já ir escondendo ele. Finalizei aqui a carreira 16. Agora, na carreira 17, a gente vai fazer a sequência de 14 pontos baixos. Um, dois. Doze pontos baixos, um ponto baixo e um aumento por seis vezes. Três, quatro, cinco, seis. Um ponto baixo e um aumento por seis vezes. E eu finalizo com 16 pontos baixos. Finalizei essa carreira com o total de 48 pontos baixos. Agora, na carreira 18, eu vou fazer a sequência de 7 pontos baixos e um aumento até o final. Sete, um aumento até o final e vou ficar com 54 pontos baixos. Finalizei aqui a carreira 18 de 7 um aumento. Agora, na carreira 19, eu vou fazer ponto sobre ponto e vou continuar com 54 pontos baixos. Finalizei a carreira 19, que ficou com 54 pontos baixos. E agora na carreira 20, a sequência vai ser de 8 pontos baixos e um aumento até o final. O total vai ser de 60 pontos baixos.
8 e um aumento. Finalizei aqui a carreira 20, ficou com 60 pontos baixos. Agora, das carreiras 21 até a 24, eu vou fazer ponto sobre ponto. Vai continuar com 60 pontos baixos. Então, vou fazer a minha e volto. Das carreiras 21 a 24. Finalizei aqui as carreiras 21 a 24. E agora, na carreira 25, eu vou fazer a sequência de 9 e um aumento e ficar com 66 pontos baixos no final. Então, vou fazer agora 9 e um aumento e volto para mostrar como ficou. Um aumento até o final. Finalizei aqui a minha carreira 25, de 9 um aumento, fiquei com 66. E agora, das carreiras 26 até a 29, eu vou fazer ponto sobre ponto. Então, agora não vai ter aumento, você faz a sua e eu volto para mostrar como ficou. Das carreiras 26 a 29. Finalizamos aqui as carreiras de 26 a 29 e agora nós vamos colocar os olhos. Então, eu coloquei os olhos entre as carreiras 19 e 20 e aqui ficou com 12 pontos de espaço entre esses olhinhos. E eu coloquei, olha, se você prestar atenção, a parte da emenda ficou aqui para baixo e eu coloquei os olhinhos mais ou menos nessa posição aqui. Na direção daqueles aumentos em sequência que a gente fez. Agora, a gente vai fazer na carreira 30. Isso, na carreira 30, a gente vai fazer 9 pontos baixos e uma diminuição e ficar com 60 pontos baixos. Então, a gente faz aqui 9 e uma diminuição. Então, você faz essa sequência até o final, vai ficar com 60 pontos baixos. Finalizei aqui a carreira 30 com 9 uma diminuição. E agora na carreira 31, a gente vai fazer a sequência de 8 e uma diminuição até o final e vai ficar com 54 pontos baixos. Finalizei aqui a carreira 31 e agora na carreira 32 eu vou fazer a sequência de 7 pontos baixos e uma diminuição até o final e vou ficar com 48 pontos baixos. Finalizei aqui a minha carreira 32, ficou com 48 pontos baixos. Agora, na carreira 33, eu vou fazer a sequência de 6 pontos baixos e uma diminuição até o final, e vou ficar com 42 pontos baixos. Finalizei aqui a minha carreira 33 com 6 e uma diminuição. E agora na carreira 34, eu vou fazer a sequência de 5 e uma diminuição até o final e vou ficar com 36 pontos baixos. Finalizei aqui a carreira 34. Agora, na carreira 35,
Eu vou fazer a sequência de 4 e uma diminuição até o final. Vou ficar com 30 pontos baixos. Finalizei aqui minha carreira 35 e agora na carreira 36 eu vou fazer a sequência de 3 pontos baixos e uma diminuição, vou ficar com 24 pontos baixos no final. Eu aproveitei, já coloquei, não sei se dá pra ver, coloquei enchimento já no focinho, tá certo? Então vamos agora para a carreira 36. Vou fazer 3 e uma diminuição até o final. Finalizei aqui minha carreira 36, de 3 e uma diminuição, ficou com 24 pontos baixos. Agora, na carreira 37, eu vou fazer a sequência de 2 pontos baixos e uma diminuição, ficar com 18 pontos baixos no final. Finalizei aqui a minha sequência de 2 e uma diminuição, e eu já aproveitei para colocar o restante do enchimento, ó, tá vendo? Coloquei bastante, porque o fio soft, ele estica um pouquinho e a gente tem que colocar, completar bem, ó, tá? Então, agora a gente vai fazer a penúltima carreira, que é de um ponto baixo e uma diminuição até o final. Então, vou fazer assim para ficar bem apertadinho até o final. Vai ficar com 12 pontos baixos. Então, vamos lá. Finalizei aqui a carreira 38, de 1 e uma diminuição, ficou com 12 pontos baixos. E agora, na carreira 39, eu vou fazer 6 diminuições. Então, agora eu vou cortar o fio e fazer o arremate com falso anel mágico. Pronto, agora é só fechar e nós terminamos a cabecinha do nosso cavalinho. Agora nós vamos fazer o corpo. E para fazer o corpo, eu vou fazer o anel mágico e fazer 8 pontos baixos dentro do anel mágico. Lembrando que eu deixo um fio um pouco maior para usar como marcador e marco sempre o meu primeiro ponto. Então vamos lá. 8 pontos baixos dentro do anel mágico. Na segunda carreira, eu vou fazer 8 aumentos e ficar com 16 pontos baixos. Terminei aqui a segunda carreira, aproveitei, dividi o fio, fiz o nozinho e vou usar meu fio como marcador. Então, vou marcar o primeiro ponto e vou para a terceira carreira. Na terceira carreira, eu vou fazer
um ponto baixo, um aumento até o final. E vou ficar com 24 pontos baixos. Então, um e um aumento até o final e fico com 24. Finalizei aqui a minha terceira carreira, ficou com 24 pontos baixos. Agora, na quarta carreira, eu vou fazer um, dois e um aumento até o final e vou ficar com 32 pontos baixos. Finalizei aqui minha carreira de número 4. Agora, na carreira 5, eu vou repetir 32 pontos baixos, fazer só ponto sobre ponto até o final. Finalizei aqui a minha carreira 5 e na carreira 6 eu vou fazer a sequência de 3 pontos baixos e um aumento até o final. 2, 3 e um aumento, vou ficar com 40 pontos baixos. Finalizei aqui a minha carreira 6 de 3 pontos baixos e aumento. Agora eu vou para a carreira 7 e vou fazer 1, 2, 3, 4 e um aumento até o final e vou ficar com 48 pontos baixos. Finalizei aqui a carreira 7, fiquei 48 pontos baixos. E agora eu vou fazer das carreiras 8 a 14, ponto sobre ponto. Então, vou continuar 48 pontos baixos. Então, vou fazer e depois volto com as minhas carreiras prontas. Finalizei aqui das carreiras 8 a 14. Agora, na carreira 15, a gente vai fazer a sequência de 6 pontos baixos e uma diminuição. A gente vai fazer 6 e uma diminuição até o final. Finalizei aqui a carreira 15. E agora, das carreiras 16 a 19, eu vou fazer ponto sobre ponto. Vai continuar 42 pontos baixos. Então, eu vou fazer e volto para mostrar como ficou. Finalizei aqui as carreiras 16 a 19. E agora, na carreira 20, a gente vai fazer a sequência de 5 pontos baixos e uma diminuição. E vai ficar com 36 pontos baixos no final. 3, 4, 5 e uma diminuição. Finalizei aqui a carreira 20, com 36 pontos baixos. Agora, da carreira 21 a 24, eu vou fazer só ponto sobre ponto e continuar com 36 pontos baixos. Então, vamos lá fazer da 20, da 21 a 24. Finalizei aqui das carreiras 21 a 24. Agora, na carreira 25, a gente vai fazer a sequência de 4 e uma diminuição até o final e ficar com 30 pontos baixos. Então, fazer um, dois, três, quatro e uma diminuição até o final. Finalizei aqui a carreira 25, ficou com 30 pontos baixos. Agora, nas carreiras 26 e 27, a gente vai fazer ponto sobre ponto, vai continuar com 30 pontos baixos. Então, vou fazer e volto. Finalizei aqui as carreiras 26 e 27. Agora, na carreira 28, a gente vai fazer a sequência de 3 pontos baixos e uma diminuição até o final e vai ficar com 24 pontos baixos. Finalizei aqui a carreira 28 e agora nas carreiras 29 e 30, eu vou fazer ponto sobre ponto. Então, eu vou fazer os meus e voltar. Finalizei aqui as carreiras 29 e 30, que foi de ponto sobre ponto, continuaram com 24 pontos baixos. E agora eu vou só cortar o fio, fazer um ponto baixíssimo e finalizar o corpinho. Eu vou finalizar aqui e vou colocar o enchimento. Então, finalizamos o corpinho do cavalinho, agora vamos passar para a próxima parte. Então, agora nós vamos fazer o braço. Então, para fazer o braço, a gente vai começar fazendo 6 pontos baixos dentro do anel mágico. Então, vamos fazer 6 pontos baixos. Fecho o anel e na segunda carreira eu vou fazer 6 aumentos.
Finalizei aqui a segunda carreira, ficou com 12 pontos baixos. Aí eu já fiz o nozinho aqui do meu fio, para o anel mágico não correr. E agora eu vou fazer um ponto baixo e um aumento. Vou ficar com 18 no final, tá? Essa vai ser a sequência da terceira carreira. Um e um aumento até o final. Finalizei aqui a terceira carreira, ficou com 18 pontos baixos. Agora, na quarta, a gente vai fazer a sequência de 2 pontos baixos e um aumento até o final. E vai ficar com 24 pontos baixos. Então, nós vamos fazer 1, 2 e um aumento até o final. Finalizamos aqui a carreira 4 com 2 e um aumento. Agora, na carreira 5, a gente vai fazer ponto sobre ponto. Vai continuar com 24 pontos baixos. Então, vamos fazer até o final e aí eu volto. Finalizei a carreira 5 com 24 pontos baixos. E na carreira 6 eu vou continuar com 24 pontos baixos. Vamos fazer ponto sobre ponto, só que dessa vez pegando só a laçadinha de trás. Então, vamos fazer assim, pegando só a laçadinha de trás até o final e eu volto. Finalizei aqui a carreira 6, feita na laçadinha de trás. E agora as carreiras 7 e 8 eu vou fazer ponto sobre ponto. Vou continuar com 24 pontos baixos. Opa! Então, vamos lá. Finalizei aqui as carreiras 7 e 8. Na carreira 9, a gente vai fazer a sequência de diminuição de 2 pontos baixos e uma diminuição até o final dessa carreira. Vamos ficar com 18 pontos baixos. Então, faça 2 e uma diminuição até o final e a gente volta. Finalizei aqui a carreira 9, já cortei o fio, porque agora a gente vai trocar a cor. Então, na carreira 9, nós ficamos com 18 pontos baixos. Vamos pegar outro fio do corpinho para trocar. Agora, na carreira 10, eu vou continuar com 18 pontos baixos, só que fazendo na laçadinha de trás novamente, e já vou escondendo os fios, viu, que sobraram. Então, vou fazer ponto sobre ponto, pegando só a laçadinha de trás, como eu tô fazendo aqui. Então, faça assim e a gente volta depois de pronto. Finalizei aqui a carreira 10, feita na laçadinha de trás. Agora, das carreiras 11 até a 13, eu vou fazer ponto sobre ponto. Vou continuar com 18 pontos baixos. Então, vamos fazer e a gente volta depois de finalizar essas carreiras. Da 11 a 13. Finalizei aqui das carreiras 11 a 13. Agora, na carreira 14, a gente vai fazer a sequência de 4 pontos baixos e uma diminuição até o final. 1, 2, 3, 4 e uma diminuição. Vou ficar com 15 pontos baixos no total. Finalizei aqui a carreira 14, de 4 e uma diminuição. Agora, das carreiras 15 até a 21, eu vou fazer ponto sobre ponto, vou ficar com 15 pontos baixos. E se você quiser, já pode colocar o enchimento na carreira 20, tá? Então, da 15 a 21, eu vou fazer ponto sobre ponto e volto aqui para mostrar como ficou. Finalizei aqui das carreiras 15 a 21 e já coloquei o enchimento, tá? Agora, eu vou fazer uma última carreira, que vai ser de um ponto baixo e uma diminuição até o final, e eu vou ficar com 10 pontos baixos no total dessa carreira. Então, vamos lá, fazer um e uma diminuição até o final. Então, finalizei aqui a carreira 22, ficou com 10 pontos baixos. Aí, você já pode cortar o fio, fazer um ponto baixíssimo, e aí, você faça dois bracinhos, tá certo? Vamos pro próximo. Agora, nós vamos fazer a orelha. Então, para fazer a orelha, a gente vai pegar a mesma cor do corpinho e vai fazer no anel mágico 6 pontos baixos, tá? Então, vou fazer 6 pontos baixos dentro do anel mágico. Fecho o anel e vou fazer na segunda carreira 6 pontos baixos novamente, não vai ter aumento. Então, fazer ponto sobre ponto.
Na terceira carreira, eu vou fazer a sequência de um ponto baixo e um aumento até o final, e vou ficar com 9 pontos baixos quando eu terminar. Um e um aumento até o final, e vou ficar com 9 no total. Finalizei aqui a carreira 3 com 9 pontos baixos, e agora na carreira 4, eu vou fazer a sequência de 2 pontos baixos e um aumento até o final, e vou ficar com 12 pontos baixos no total. Então, vou fazer 2 e um aumento até o final. Finalizei aqui a carreira 4, ficou com 12 pontos baixos. Aí, eu aproveitei para fazer o nozinho lá do ponto do anel mágico, tá certo? Do fio do anel mágico. Agora, na carreira 5, a sequência vai ser de um ponto baixo e um aumento até o final. Eu vou ficar com 18 pontos baixos aqui na carreira 5. Então, faça aí, um e um aumento até o final. Então, vou fazer e volto. Finalizei aqui minha carreira 5, ficou com 18 pontos baixos. Agora, na carreira 6, eu vou só repetir, vai ser ponto sobre ponto. Não vai ter aumento, vou continuar com 18 pontos baixos. Finalizei aqui a carreira 6 com 18 pontos baixos. Agora, na carreira 7, eu vou fazer a sequência de 2 pontos baixos e um aumento até o final. E vou ficar com, opa, 24 pontos baixos. Então, vou fazer assim, 2 e um aumento. 1, 2 e um aumento. Até o final, vai ficar com 24. Finalizei aqui a carreira 7 e nas carreiras 8 e 9, eu vou fazer ponto sobre ponto, vão continuar com 24 pontos baixos, tá? Então, faça aí as carreiras 8 e 9 e a gente volta. Finalizei aqui as carreiras 8 e 9. Agora, na carreira 10, eu vou fazer diminuição. E a sequência vai ser de 2 pontos baixos e uma diminuição até o final. E eu vou ficar com 18 pontos baixos. 2 e uma diminuição, total 18. Finalizei aqui a carreira 10, ficou com 18 pontos baixos. E na carreira 11, eu vou fazer ponto sobre ponto. Então, não vai ter a diminuição dessa carreira. Então, vou fazer até o final e volto. Ponto sobre ponto. Finalizei aqui a carreira 11, ficou com 18, né? E na carreira 12, eu vou fazer um ponto baixo e uma diminuição até o final, e vou ficar com 12 pontos baixos, tá? Então, essa é a última carreira. Vou fazer um e uma diminuição até o final, e vou ficar com 12. Então, finalizei aqui a carreira 12, de um e uma diminuição. Aí, agora você pode cortar o fio e fazer um ponto baixíssimo. Agora é só fazer duas orelhinhas. Agora nós vamos fazer a perninha. E vou fazer o anel mágico e 8 pontos baixos dentro desse anel. Fecho o meu anel mágico e agora eu vou fazer a sequência de 8 aumentos aqui. Então, vou fazer 8 aumentos e vou ficar com 16 pontos baixos. Agora, na terceira carreira, eu vou marcar o meu primeiro ponto. Eu sempre marco o primeiro ponto, então, mesmo que eu não mostre, vocês já fiquem sabendo. Então, eu marco o meu primeiro ponto. E vou fazer a sequência de um ponto baixo e um aumento até o final. E vou ficar com 24 pontos baixos nessa terceira carreira. Um e um aumento até o final. Terminei a carreira 3. Na carreira 4, eu vou fazer a sequência de 2 pontos baixos e um aumento até o final. E vou ficar com 32 pontos baixos. Então, vou fazer 2 e 1 aumento e volto aqui. Terminei aqui minha carreira 4, fiquei com 32 pontos baixos. E agora, na carreira 5, eu vou fazer ponto sobre ponto e vou continuar com 32 pontos baixos. Então, agora é só continuar ponto sobre ponto.
Então, agora a gente vai fazer a carreira 6 e vamos fazer ponto sobre ponto. Só que agora a gente vai fazer pegando só na laçadinha de trás. Então, vamos continuar 32 pontos baixos, pegando na laçada de trás. Então, vou fazer até o final e volto. Agora, terminei aqui minha carreira 6. Das carreiras 7 a 9, eu vou fazer ponto sobre ponto, vai continuar igual. Então, vamos lá fazer da 7 até a 9, só que agora pegando nas duas laçadinhas normais. Finalizei aqui das carreiras 7 a 9, agora eu vou cortar o fio, fazer o arremate e trocar pro fio da cor da pele, tá? Então, vamos botar o outro fio. Pronto, agora na carreira 10 eu vou continuar com 32 pontos baixos, só que eu vou fazer na laçada de trás. Então, a gente vai fazer ponto sobre ponto, pegando só a laçadinha de trás. Pronto, terminei aqui a carreira 10. E na carreira 11 eu vou fazer dois pontos baixos e uma diminuição até o final e vou ficar com 24 pontos baixos. Então, a sequência vai ser de 2 e uma diminuição até o final. Finalizei aqui a carreira 11 e ficou com 24 pontos baixos. Na carreira 12, nós vamos fazer ponto sobre ponto e continuar com 24 pontos baixos. Então, vamos fazer. Finalizei aqui a carreira 12 de 24 pontos baixos. Agora, na carreira 13, eu vou fazer a sequência de 4 pontos baixos e uma diminuição até o final. Eu vou ficar com 20 pontos baixos. 4 e uma diminuição. Então, vamos lá fazer. Finalizei aqui a carreira 13 com 20 pontos baixos. E agora, das carreiras 14 até a 20, eu vou fazer ponto sobre ponto. Então, vai continuar com 20 pontos baixos. Então, vamos lá, faça da 14 até a 20. Finalizei aqui as carreiras do 14 ao 20 e já coloquei parte do enchimento. Então, agora eu vou fazer na carreira 21, 3 pontos baixos e uma diminuição até o final e vou ficar com 16 pontos baixos. Então, vou fazer 3 e uma diminuição até o final. Finalizei aqui a carreira 21, ficou com 16 pontos baixos e das carreiras 22 a 25 eu vou fazer ponto sobre ponto. Então, vamos só repetir até o final, até a carreira 25 e voltamos. Finalizei aqui das carreiras 22 a 25, já completei o enchimento, pronto, não preciso colocar mais. Essa parte aqui vai ficar sequinha mesmo. E eu vou fazer a última carreira. Na última carreira, a gente vai fazer 8 diminuições, tá? E aí pode fechar. Vou fazer 8 diminuições e volto aqui. Finalizei a carreira 26 com 8 diminuições, cortei o fio e agora a gente já pode finalizar. Se for fazer a perninha articulada, então você fecha aqui com o anel mágico, invertido. Agora é só fazer duas perninhas iguais e se for fazer com as pernas articuladas, um dos fios tem que ser bem maior para poder passar pelas duas pernas, tá?